prone to believe that love is a bet. Sometimes you win it, sometimes you lose it, sometimes it calls you right in the mood. Come to my table, come to my bed, go easy my hunger, easy my head, bringing me fire. Que você tá fazendo, Tom? Que porquice é essa? Que porquice é essa, Tom? Tá esfregando a terra molhada, Tom? Ei, Tom? Tom? Que foi? Você tá brincando aí, amor? Você tá brincando na terra molhada, fresquinho, tá? Tá fresquinho? Eita, mamãe, que menino bonito! Ei! Eita, menininho! Eita, menininho de mãe! Ei, pessoal, bom dia, gente, bom dia, quarta-feira hoje, e aí, como que vocês estão, gente? Olha que dia mais lindo, gente, que tá hoje. Tá fazendo um friozinho, mas já tem um sol lindo ali nascido, ó, só hoje nasceu foi cedo, viu? Agora ainda são 6h45 da manhã, tô começando aqui esse vídeo com vocês, gente, não poderia deixar de mostrar a horta, porque tá linda demais. No último vídeo que saiu aqui, eu tava aqui limpando o mato aqui, né, gente? Que tava um mato, uma babugem aqui, como diz a gente, nós falamos aqui no interior, né? E agora vocês veem, já murchou aqui, ó. Que eu limpei o matinho murchou, né? O mato que eu carpinei. E tá lindo, gente. Eu tava fazendo uns stories agora no Instagram. E tá muito bonito, né? Nossa, dá outro ar quando a gente cuida, né? Horta é cuidado, né, gente? Fica lindo demais. Eu tô admirada com o tanto de berinjela que tá saindo aqui nos meus pés de berinjela. Olha pra vocês verem. Loguinho nós vamos tá fazendo receita com berinjela. Eu gosto de berinjela, viu, gente? Amo. Ó, tem berinjela, tem flores. Tá muito bonita. E olha os pés de couve como é que tão bonita, gente. Até que não tá muito comida de lagarta, não, sabe? Ali, eu não sei se eu mostrei pra vocês aquele dia que eu tava limpando aqui, que os pés de pimenta tá tudo carregado. Comprei como pimentão doce, né? Pimenta doce, alguma coisa assim. E deu assim, gente, mas já cortei ela na comida, mas não arde não. Tem um leve saborzinho de pimenta, sabe? Mas é linda e tá carregadinha, ó. Eu mostrei pra vocês, né, como que os pés de pepino tava atrasadinho dentro da babugem. Olha como que já tá linda depois que eu carpinei, ó. Logo já vai tá bom de amarrar, né? Porque eles caem assim, tem que dar uma amarradinha. Que nem meu esposo fez lá nos primeiros que deu, que eu mostrava pra vocês. Os pés de pimentão também, ó. Até tá desenvolvendo depois que eu limpei. Tá tudo muito bonito aqui, gente, ó. Nossa, tá uma bênção. Não choveu mais depois daquele dia, gente. Faz dias que choveu, até uns 5 dias que não chove. Nada.
Mas, se Deus quiser, vai chover, né? Porque meu esposo plantou lá as roças. Nós plantamos bastante maniva, né? E se Deus quiser, vai chover sim, pra poder nascer os mantimentos, né? As abóboras já tem bastante. Já tem abóbora, quase vou de consumir. Essa daqui é a abóbora comum. Ó, tem uma bonitona ali, grandona já. Chega mais perto pra vocês verem. Olha aí que linda é essa. Então, tá assim. As roças estão tá muito bonitas, graças a Deus. Toda vez que eu não mostro a horta, vocês falam, Lia, mostra a horta que a gente gosta de ver, né? E o salmão está uma bênção de Deus, está muito bonito também, muito carregadinho. Logo também já vai ter tomate para a gente colher aqui. Olha para isso, gente, o tanto que está carregado esse pé de tomate. Muito, muito, muito carregado mesmo. Olha, só aqui o tanto de tomate nessa penca, tá vendo? Muito bonito, muito, muito mesmo, graças a Deus. Tá cheio de maxixe a colher aqui, vou colher maxixe hoje aqui. Ó, como que está carregadinho de maxixe. Maravilhoso demais. Olha para isso. Em um pé de tomate dá 1 quilo de tomate. Fartura. Aí aquele dia também, eu ainda não vim plantar, que eu não tive tempo. Ontem foi em Licínio e eu não tive tempo de mexer na horta, né? Ontem eu não mexi em nada. Mas a cebolinha tá lindinha, tá cheia de mato, eu limpei também. Aqui eu quero plantar. Ali eu acho que eu vou plantar rúcula. Ontem eu comprei semente de jiló, semente de. Mais semente de abobrinha, né? Que a dali já tá quase no fim. E comprei uma semente de pimentão amarelo ontem. Depois eu vou estar plantando também. Aí eu quero plantar rúcula ali, que a dali já tá ficando velha. Ó, aquele dia eu tava limpando um matinho fofando aqui, né? Foi a cenoura e a beterraba. Olha como é a diferença que dá depois que a gente limpa. Parece que elas crescem mais rápido, né? Fica mais bonita. Tá tudo muito maravilhoso aqui, viu? Só para atualizar vocês de como tá a horta. Tomate eu colhi um tanto no último vídeo que eu mostrei para vocês. Já tem bom de colher aqui de novo. Esse aqui é aquele tomate compridinho, ó. Desse aqui, ele é tão saudável, gente, ó. Esse tomatinho, ele é uma delícia. Aí tem um tanto bom de colher aqui. Daqui a pouco eu vou passar colhendo também. Ó, maravilha. E os milho não vai demorar muito não, viu? Tava dando uma olhada ali, já tem milho querendo, quase querendo secar o cabelo. Acho que logo vai ter milho aí para nós fazer receitinha. Deus quiser. Pessoal, voltando aqui com vocês, já varri lá a beira do quintal, já dei uma arrumada aqui na cozinha, a Gabi foi limpando lá pra dentro pra mim, já tá tudo limpinho aqui, graças a Deus, pra gente já começar a fazer o almoço. Hoje eu não quis gravar a faxina porque parece que foi o último vídeo que saiu aqui, né, que eu parece que eu gravei segunda-feira, né, que eu gravei fazendo faxina, um monte de coisa pra vocês. Agora a gente já vai começar o almoço, acabei de colocar ali o feijão pra cozinhar, vai ter feijão fresquinho do dia, ali a panela de barro tá esquentando porque eu tirei uma carne de porco cedo pra descongelar, já tá aqui, a gente já vai temperar ela também. Solzinho tá quente lá fora, mas tá tocando uma brisa gostosa, gente. Olha, eu varri tudo ali já, mas só que rapidinho começa a cair folhinhas de novo, né? Tá um sol bonito, ó. Mas dentro de casa tá aquele frescozinho, né? Aí aqui, gente, é uma carninha de porco que eu tirei pra descongelar. É, eu vou temperar ela, eu amassei aqui já. Hoje também eu vou fazer um tempero. Não sei se vai dar pra gravar, porque eu vou deixar lá pro final do vídeo, que agora cedo eu tenho várias coisas pra fazer, né? Deixei um alho de molho aqui que eu vou fazer um temperinho. No último vídeo eu mostrei pra vocês arrancando lá o coentro, né? Cheio de bolinha. Aí eu tirei aquela sementinha, coloquei na geladeira, já tem uns 4 dias, tá começando a ficar amarelo. Aí eu tenho que aproveitar pra fazer esse tempero hoje. Deixei o alho de molho aqui, né? Aí eu tô sem tempero pronto aqui. Aqui eu amassei alho com sal e pimentinha de cheiro. Aquela pimenta que eu mostrei pra vocês lá na horta. Pimentão doce, ele é tão gostoso, gente. Dá um sabor maravilhoso na comida, né? Aí aqui eu vou temperar já essa carne. Já já também vou temperar a carne, vou deixar marinando. Enquanto a carne fica marinando, eu vou mostrar pra vocês dois recebidos que chegaram pra mim, que eu ainda não tive a oportunidade de mostrar, né? Eu vou coar aqui metade de um limão. Esse limão é cheio de sementinha e eu gosto de passar ele pela peneirinha, né? Vou moer uma pimentinha do reino aqui, gente. Carninha de porco, você vai gostar dessa pimentinha do reino, né? Eu gosto muito. Colocar um pouquinho de chimichurri, porque eu gosto demais de chimichurri. Coloral, açafrão. E agora é mexer tudo pra isso aqui tomar gosto. Aí enquanto vai marinando aqui, né? Pegando esse sabor bom, esse sabor gostoso de alho. Aí eu vou abrir os recebidos ali e mostrar pra vocês, tá? Cá tá tudo limpinho, tudo organizado, ó. Limpei tudo aqui. Hoje eu troquei os tapetes que tava sujo, ontem tá, eu tirei pra lavar, né? Hoje eu troquei, tá tudo limpinho aqui os tapetes. Hoje eu coloquei paninho limpo ali também, ó. Que lindo. Isso aqui foi a seguidora Lourdes lá de Mariana que me enviou. Olha que lindo, gente, personalizado aí com o meu nome, ó.
Amei demais, né? Quando troca assim fica tão bonitinho. Aqui limpei poeirinha de tudo, pra ali também, pra cá também. Nem tinha muita poeira, porque com essas chuvinhas que deu, né? Aí não tá caindo muita poeira e a casa fica tão limpinha, ó. Uma bênção, né? Hoje eu coloquei uma plantinha lá e coloquei essa planta aqui. Essa aqui é nova, gente. Nova amaradora aqui da casinha. Essa semana eu fui em Licínio. Aí eu comprei umas plantinhas lá na floricultura. Uma seguidora aqui da região, né? Falou assim: Lia, você tá procurando muda de rosa do deserto? Licínio tem uma floricultura, né? Eu nem sabia dessa floricultura. Daí eu fui lá, comprei duas mudas de rosa do deserto. Só que eu comprei sem flores, sabe? Porque as que tinha lá que tava tudo florida já tava tudo vendida. Aí eu comprei assim na sorte, tá? Mas eu acho que qualquer cor sair eu vou gostar, né? Porque eu gosto demais de planta e é a primeira vez que eu tô tendo a rosa do deserto, né? Tá lá fora, porque ela gosta de sol. Dentre as plantas que eu comprei esse lírio da paz e comprei mais umas três ou quatro plantinhas que depois eu vou mostrar pra vocês. Comprei uma jiboia, que eu tava com muita vontade de ter uma. E por aqui eu nunca tinha achado, né? A jiboia. Aí eu comprei, tá ali no meu cantinho. E tá a coisa mais linda também, vocês verem. Ah, gente, aí esquecendo de falar. Aqui é a cortina que eu mandei fazer, ó. Acho que a iluminação aqui não tá legal. Deixa eu ver daqui. Tô tentando achar um ângulo aqui pra vocês verem, mas é porque agora o sol tá dando na janela, né? Aí tá dando claridade ali e tá ficando escuro aqui a cozinha. Mas vou mostrar de pertinho aqui pra vocês. Deixa eu abrir um pouco, ver se fica melhor. Ó. Essa cortina, gente, foi a Josi que fez pra mim, a mesma moça que fez a outra da cozinha. Ela trabalha com cortina e aquele tempo que ela mandou aquela pra mim, eu gostei demais do trabalho dela. E ela tem uma confecção, né? De que ela confecciona roupa, coisa de casa assim. Daí eu pedi pra ela fazer pra mim. Pra quem não sabe, a Josi é aquela moça lá do canal aqui na roça, ela mora aqui em Candiba, né? Pertinho de mim. Daí ela fez, olha que tecido bonito. Ela mandou a foto, eu escolhi o tecido, né? E ela fez pra mim, eu gostei demais, achei que ficou bem bonitinha aqui, uma cozinha assim, bem suave aqui, né? Porque tava dando muito sol e tinha hora que o sol tava batendo ali no cantinho do café, né? Aí eu tive que colocar. Mas gostei demais. Aí não sei se não tá conseguindo ver direitinho, porque agora o sol tá dando aqui, ó, e tá entrando aquela luz, né? A luz tá com. Deixa eu mostrar também aqui a jiboia, olha que linda, gente, que ficou nesse cantinho aqui, ó. Amei demais. Eu tava à procura dessa jiboia faz tempo e eu não achava de jeito nenhum. Daí, lá na floricultura para comprar a rosa do deserto, eu achei a muda da jiboia. Eu já tirei, veio uma galinha toda enraizada nesse tronquinho, eu já tirei, já fiz outra mudinha, sabe? Como já tava enraizada, eu nem coloquei na água, porque já tava cheio de raizinha, já coloquei em outro caqueirinho, se Deus quiser, logo vai ter mais mudinhas de jiboia, né? É muito linda essa planta, eu acho. E ela é uma planta de sombra, e como aqui bate só sombra e dá muita claridade por conta da janela, aí eu acho que ela vai se adaptar bem aí. Cantinho do café tudo limpinho, tirei pó de tudo. E agora eu vou mostrar aqui esses recebidos que chegou pra mim. Tem essas duas caixas aqui. Aí eu vou abrir pra ficar mais fácil e já venho mostrar pra vocês, tá bom? Abri aqui, gente. Então bora ver. Tem uma cartinha, eu já vou ler pra vocês aqui, né? Pra ver de quem que é aqui o recebido. Já vi aqui pelo nome aqui, que é Adélia Perfeito Carneiro. Querida Lia, eu sou Adélia Perfeito Carneiro, natural de Ipameri, Goiás, e resido aqui também. Tenho duas filhas e cinco netos. A filha mais velha é Maristé, e seus filhos são Jade, Virgínia e Cleito. A mais nova é Lívia, e suas filhas são Pietra e Luma. Muito prazer em conhecer você. Te sigo desde maio de 2021, por indicação de minha irmã Orlandina. O vídeo era uma receita de biscoito frito, muito bom por sinal. Me identifiquei muito com a sua vida rural, pois me lembra muito a minha infância, junto com meus pais e irmãos. Eu admiro pessoas que são guerreiras como você, que correu atrás dos seus sonhos independente das dificuldades. Isso me inspira muito. Sua família é muito especial, muito unida e muito linda. Admiro o carinho com todos que você tem. Suas filhas são muito lindas e é gratificante ver a forma como elas são presentes em sua vida e de seu esposo, sempre ajudando e fazendo companhia para você e sua querida mãe. Por tudo isso, decidi que presentearia vocês em forma de agradecimento por compartilhar a sua vida conosco pela internet. Adquiri um carinho imenso por vocês. Cada presente tem uma etiqueta identificando a pessoa que o presente será designado. Bom, no mais, fica meu abraço forte e minhas sinceras palavras nessa carta. Adélia Perfeito Carneiro.
Adélia, muito, muito obrigada pelo carinho aqui nessa cartinha, gente. Cartinha feita à mão, olha que lindo, que carinho, gente. Eu amo demais. Muito, muito obrigada por cada palavra que você falou aqui, tá bom? Eu fico muito feliz aí de você gostar de acompanhar a gente, gostar de assistir os vídeos, que você se identifica muito com a gente, né? Com a nossa vida simples aqui na roça, mas que é feito tudo com muito amor pra vocês, tá? Tem bastante coisa aqui, gente, pra abrir. Então bora aqui já começar. Tem outra aqui também. Já vou mostrar pra vocês, tá? Ó, veio tudo embrulhadinho aqui, embalado em papel de presente, embalado aqui no saquinho. Esposo da Lia, esse aqui tá dizendo. Então, bora ver aqui. Ah, gente, olha aqui, uma bolsinha. Parece que é de colocar marmita, alguma coisa assim, gente. Não sei, tá parecendo, né? E veio uma máscara também, ó. Máscara nesses tempos agora, não pode sair sem máscara, né? Muito bom, Adélia. Muito obrigada. Olha, tecido maravilhoso. Veio uma máscara. E essa parece uma necessaire. Tá parecendo que é de colocar, não sei se é de colocar marmita. Eu acho que pode ser, né? Gostei demais. Acho que ele vai gostar muito também. Obrigada, tá? Sogra de Lia. Então, eu não vou abrir, que é da minha sogra. Depois eu levo. Se eu gravar no dia, eu mostro pra vocês, tá bom? Esse daqui não tem nenhum nome. Olha que lindo, gente. É uma cestinha, né? De colocar alguma coisa dentro, organizar alguma coisa. Que lindo. Nossa, eu acho que dá pra organizar coisa no guarda-roupa, né? Colocar batom, colocar essas coisas. Muito lindinho, ó. Trabalho feito à mão, gente. Tudo muito lindo e caprichado. Fui tirando aqui pra colocar, que aí fica melhor pra vocês verem, tá bom? Eu tô gravando sozinha aqui. Às vezes eu tô gravando, não pego direitinho, tá? Aí tem outra aqui. Esse aqui também não tá, deixa eu ver se tá escrito, Gabriela. Home Essence, gente, é uma manta de solteiro, que linda, ó, vai ser ótimo, muito útil, hein, já a Gabi tá voltando pra Salvador. Já tô aqui começando a organizar o enxoval dela, né? Comprar algumas coisinhas que ela precisa de levar pro AP. Então, nossa, foi bom tamanho. A Gabi vai amar. Com certeza eu vou colocar na mala dela pra poder levar. Muito obrigada, viu, Adélia? Deus abençoe muito você. Vamos continuar abrindo, porque tem bastante coisa aqui, viu, gente? Nossa, que lindo. Olha esse aqui, gente. Eu acho que é de colocar caneta ou lápis, né? Feito de material reciclado. Ela usou aqui, ó, palitinho de picolé. Olha que lindo pra menina colocar a caneta, colocar lá na mesinha, né? Amei demais. Olha que lindo o trabalho dela. Muito caprichado. Lindo, lindo. Sobrinhos de Lia. Tá escrito aqui também. Tia de Lia. Deve ser minha tia Anísia. Vou deixar aí também pra entregar ela. Nossa, que lindo. Esse aqui não tem nome. Ela falou aqui na cartinha que ela mandou um bilhetinho aqui, que eu não li pra vocês, né? Foi só uma observação que ela mandou aqui, que as coisas que são pras outras pessoas estão etiquetadas, né? Já estão com etiquetas. E ela falou aqui também nesse bilhetinho, que eu não li pra vocês, que essas peças de artesanato é feita por ela mesmo, que ela não é. Ela falou que são feitas por mim, não repara, porque não sou artesã. É, como moro sozinha, faço para preencher as horas de solidão. Foi só uma observação que ela deixou por cima, né? Gente, aqui ela reutilizou um potinho de sorvete. Gente, olha esse trabalho. Depois eu vou chegar mais perto pra vocês verem. Olha que lindo. Perfeito demais, viu? Nossa, quanto capricho, ó. Todo enfeitadinho aqui com retalho. Ela colocou essas bolinhas aqui pra enfeitar. Tudo muito lindo, viu, gente? Para Dona Isabel, vó de Lia. Vou deixar aqui também. Porque eu não gosto de abrir assim presente a outras pessoas, né? Aqui é para mãe de Lia. Para minha mãe esse daqui, vou separar também. Para Lia esse para mim. É
vamos ver. Vou tirar aqui, gente, pra desocupar espaço. Vou ir um caderno aqui também, todo caprichado aqui, ó, forrado com tecido. Nossa, eu admiro muito essas pessoas que fazem esse trabalho, né, gente? Porque é muito capricho, olha pra isso. Ela forrou aqui, ó, um tecido, colocou bordinhas aqui com esse negocinho, tipo uma rendinha. Olha que lindo, caderno de receitas, pra anotar minhas receitas, olha que maravilha. Ah, gente, que coisa maravilhosa, ela já mandou com algumas receitas. Nossa, com certeza eu vou dar uma olhada nessas receitas aqui e vou produzir, reproduzir ela pra vocês, então, ó. Bom bocado de fubá, bolo gelado. Meu Deus, quanto carinho, gente. É, bolo nega maluca, bolo de fubá, bolo de limão. Ele já anotou todinho os ingredientes? Meu, gente, o caderno tá todo cheio de receita. Achei que era só umas três receitas, mas ela fez muita receita. Escreveu tudo à mão. Meu Deus, eu tô encantada com isso aqui. É muito carinho envolvido, gente. Ó, mais pra frente ela colocou receita de rosquinha de nata, receita de bolacha delicada, biscoito de queijo com batatinha. Gente, mas quanta receita. Nhoque, pão careca, rosca de mandioca, rosca de celuta. Nossa, rosca aspirais. Ela, gente, ela mandou o caderno já com as receitinhas feitas à mão, escrita por ela, com os ingredientes, modo de preparo, tudo. Com certeza que eu vou estar usando esse caderninho para reproduzir muitas receitas para vocês. Tô encantada, gente. Tô encantada demais. Que lindo. Aí aqui tem mais presentinhos. Olha que lindo paninho para forrar a bancada. Aqui tá dizendo, soplar, gente. Suplar. Né, paninho, é suplar pra gente colocar na mesa, pra montar a mesa posta, né? Fazer aquele cafezinho da manhã. Aqui ela mandou uma capa de galão. Não tem um galão, mas eu acho que dá certo de usar no filtro de barro. Vou ver. Ó. Dá certo. Não é cobrita aí embaixo, mas dá certo usar ela no filtro. Paninho de prato. Amo ganhar paninho de prato, porque nunca é demais, né? Eu não tenho muito, mas assim, eu amo ganhar. É muito maravilhoso, olha. Bordinha aqui embaixo, com certeza foi ela que fez também, né? Mais um paninho de prato lindíssimo. Nossa, tô encantada, olha esse que lindo. Galinha pintadinha, barradinho vermelho embaixo. E outro aqui de girassol, eu amo coisa de girassol. Olha que lindo esse. Tudo muito caprichado, feito por ela, nossa. Eu fico encantada, gente. E tem mais presente aqui no pacote. Meu Deus, será que é o que tá... Gente, olha aqui. Uma sanduicheira. Que lindo, maravilha. Ai, meu Deus, que coisa boa. Quem vai amar isso aqui é as meninas. Porque todo santo dia as meninas faz pão torrado na panela. E agora nós temos uma sanduicheira, ó. Que maravilha, gente. Maravilhosa. Nossa, amei demais. Encantada. Muito obrigada mesmo, viu, Adélia? Nossa, quanto carinho, gente. Tô muito feliz. Aproveitei mais presentinhos aqui na caixa. Eu coloquei aqui no chão. Deixa eu ver aqui. Se tá etiquetado com o nome de alguém. Para Lia, para mim também, ó. Para Lia. Gente, eu vou dar uma pausa aqui e vou ali olhar um feijão, tá? Voltei, gente, fui lá só ver o feijão aqui colocado no fogo. Então vamos abrir aqui. Mais paninho de prato aqui, que maravilhoso. Ah, isso aqui é parece que é aquele de colocar na tampa do fogão, gente. Olha que lindo esse. Todo barradinho aqui de renda. Olha que lindo. Nossa, muito, muito lindo mesmo. Muito capricho, né? Eu acho tão maravilhoso essas coisas feitas à mão. Veio também aqui, ó, uma toalha de banho também, ó.
com barradinho aqui de renda também, muito lindo, olha, tecido maravilhoso. Amei, viu? Tem uma sacolinha aqui, tem uma cartinha dentro, deixa eu ver. Ah, Lia, essas sementes que estou enviando são as que uso aqui, são ótimas, espero que tenha sucesso na sua horta. Envio também uma semente de chuchu. Chuchu? Entendi, chuchu. Não sei se você conhece, aqui a gente faz chá das folhas para servir com biscoito. Uma delícia. Gente, ela me enviou sementinhas. E veio também os utensílios aqui, ó. É, parece que é um espremedor de batata, né? De torresmo, de batata. Acho que é de batata, né, gente? Olha que maravilha. Eu nunca tive um desse. Pra vir fazer batata, né? Tem que ir lá apertando o garfo. E veio também um negócio aqui que parece que é de pegar sorvete, né? Colherzinha de sorvete, deixa eu ver. Não tá escrito. Mas parece aquelas, né, de pegar sorvete assim, ó. Nossa, muito bom. Daí ela enviou umas sementinhas aqui, ó. Várias sementinhas, erva doce. É, semente de agrião, que eu ainda não plantei, né? Semente de salsa. Eu, gente, eu plantei a salsa, ela não nasceu. Salsinha também. Salsa. Salsa. Hortelã. Hortelã. Pimenta de... Gente do céu, não acredito. Tava atrás da semente de pimenta. Pimenta de cheiro, que eu não acho aqui de jeito nenhum pra comprar, né? Semente de vagem. De morango. De vagem, de morango, de morango. De hortelã. É, pimenta malaguetinha. Sálvia. Eu não conheço. Deve ser essa aqui que ela faz chá, né? Amor perfeito. Acho que é aquelas florzinhas, ó. Bela da manhã. Espinafre, alface americana e camomila ou maçanilha. Muito, muito, muito obrigada. Acho que eu entendi errado. Ela deve ter escrito outro nome. Eu pensei que foi chuchu, né? Muita sementinha pra gente plantar lá nas hortas. E vou plantar com certeza, porque eu amo demais plantar. Veio aqui mais alguma coisa. Vamos ver o que que é. Ah, que lindinho, gente. Ela enviou aqui uma caneca. Olha que lindo. Escrito café. Todo bem. Cuidadinho pra não quebrar. Olha que linda é essa. Pra gente fazer aquele café com leite de manhã. Tirar foto pro Instagram. Olha que linda. Muito, muito linda mesmo. E ainda tem mais aqui. Parece ser uma fruteira, gente, ó. Pode ser usada como fruteira. Ah, não, acho que é uma boleira. Quer ver uma tampa? Ou não? Ah, não, acho que é uma fruteira mesmo. Pode ser usada como fruteira. Ou pra colocar bolo. Aqui, ó. Pra... Ideal para montar o patê de queijo, gente. E dela escreveu aqui, ó. Ideal para montar o patê de queijo. Eu não sei se isso aqui vai ao micro-ondas. Eu não tenho micro-ondas. Não sei, já sei fazer aquela gelatina, né? Gelatina fria na geladeira, acho que fica linda. Mas de qualquer forma, amei tudo, amei demais. Ainda tem um pacote aqui, que eu já li aqui, ó. Que é pra Dani. Vamos ver, né? Vamos ver pra Dani. E os presentes aí que ela mandou com meus familiares. Aí depois eu entrego ele, tá bom? Vem uma mantinha aqui pra Dani também, igual a de Gabi. Eu não vou nem abrir, porque é igual a de Gabi. Uma mantinha aqui bem fofinha, bem quentinha pra elas embrulhar. Adélia, muito, muito obrigada pelo carinho. Obrigada por se lembrar de todos nós. Eu fiquei muito feliz com a sua cartinha, com as suas palavras, tá bom? Que Deus abençoe e restaure muito sua vida, sua saúde, sua família. Toda sua família que é bem grande, como você descreveu. E suas filhas, suas netas, os genros e noras, né? Que Deus abençoe todos vocês, tá bom? E muito, muito obrigada de coração. E agora, gente, vou abrir aqui o outro recebido. Quem me enviou esse recebido aqui, gente, foi a Rosângela Oliveira Santos. Ela é de São Paulo, tá bom? Então, bora ver o que foi que a Rosângela me enviou aqui. Um processador de alimentos. Gente, esse aqui, três lâminas. Olha que maravilhoso! Pra gente fazer bastante tempero, né? Igual aquele, o meu, o que eu tenho, tá dando problema na borrachinha. Toda hora ele enguiça, né? Faz sempre que eu tenho, já tem um ano mais.
Gente, esse é maravilhoso, 3 lâminas grandão, já dá pra gente fazer bastante alho, bastante tempero. E pensa no tanto que isso aqui é maravilhoso, gente. Nossa, tô apaixonada no meu, viu? Ó, muito, muito bom. Nossa, pessoal, ela me mandou aqui, ó. Gente, eu tava atrás desse escoador, que eles é lavável. Escoador de pano para café, é filtro para café, daqueles que a gente pode lavar e usar de novo. Viu, que eu tinha aqui, que eu falei pra vocês, que eu não acho mais pra comprar. Vou abrir pra mostrar pra vocês. Olha que maravilhoso. Aqui você pode usar várias vezes. Eu tive um, gente, que durou quase um ano. E eu achei uma vez pra comprar no mercadinho da vida e nunca mais veio, né? Olha que maravilhoso. Nossa, eu amo demais. Amei, amei demais, viu? Apaixonei aqui no meu escoador, no meu processador. Ó, Rosângela. Rosângela, muito obrigada, viu? Amei demais aqui o seu presente, escoador. Então, apaixonei demais. Muito obrigada. Deus abençoe você. Deus abençoe sua família, tá bom? E um beijão. Beijão aí pra todas. E agora, vamos lá fazer o almoço, gente. Oi, gente. Vamos lá colocar nossa carne de porco pra ir cozinhando e fritando aqui, né? A panela já tá, ó, bem quentinha. Essa panela demora a esquentar, eu deixo ela esquentando aí, né? Eu coloquei também já a pressão ali no feijão. E a carne, eu coloco ela do jeitinho que tá aqui, temperadinha, sem pôr nada de gordura, né? Porque ela costuma soltar muita gordura. Aí eu deixo ela fritando, né? Ela vai soltando água, ela vai secando, vai grudando, eu vou pingando um pouquinho de água. Já ensinei pra vocês várias vezes como que eu faço minha carne de porco, né? Fica assim no estilo cozida e frita, fica muito gostosa. Carne de porco é muito bom, né? Nossa, eu gosto demais. Tem um sabor muito delicioso. Aí eu acho que enquanto vai cozinhando aqui, eu acho que eu vou fazer uma merendinha pra nós, que aqui em casa tá sem lanche, né? Eu falo merenda é coisa pra tomar no café da manhã, pra comer no café da tarde. Aí eu pensei, eu acho que eu vou fazer um pão de queijo de liquidificador, né? Aqueles que eu já ensinei uma vez aqui. Tem gente que fala mangolão, algumas regiões aí, né? A gente faz de polvilho e bate no liquidificador. Fica muito bom. Aí eu vou tampar aqui. A gente vai preparar ali o nosso biscoitinho, né? Pro café da tarde. Foguinho aqui tá bom. Pensa na lenhazinha seca. Rapidinho. Faz almoço aqui nesse fogão de lenha, viu? E aqui eu uso todo tipo de lenha, sabe? Todo tipo de lenha dá certo aí. E aqui, gente, os ingredientes pra gente fazer um pão de queijo de liquidificador. Aí eu vou mostrar pra vocês quais são os ingredientes. Ó, eu tô usando aqui 3 xícaras de polvilho. É o polvilho doce, o polvilho caseiro. Mas você pode misturar o doce com o azedo, tá bom? Que fica bom também. Aqui a gente não tem o hábito de usar o polvilho azedo, tá bom, gente? Aqui eu tô usando como medida essa xícara aqui de 200 ml. Aí eu coloquei 3 delas de polvilho, 1 dela de leite, 1/2 xícara de óleo. É, geralmente as pessoas costumam colocar quase uma dessa cheia de óleo. Eu acho que é muito óleo, sabe? Aqui eu tenho 1 xícara e meia de queijo. Eu tô usando aqui o queijo caseiro que eu faço. Ele é curado. Mas pode ser mussarela, pode ser o parmesão, que você tiver costume de usar, tá bom? 3 ovos e a gente vai também colocar sal a gosto. Aqui eu comprei essas forminhas de empada. Aquele dia que eu fui lá em Cacolé, até mostrei no vlog de compras, né? Eu untei todas elas com óleo. Só que eu acho que não vai dar pra colocar só nelas. Eu já deixei outra untada aqui, ó. Pode ser nessas aqui também, tá bom? Essas formas de assar pudim aqui. Aí já untei também com óleo, que é pra gente despejar aqui a mistura. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai bater todos esses ingredientes aqui no liquidificador. E depois passar pras forminhas. Simples assim, tá bom? É feito tudo batido aí, tudo ao mesmo tempo. Então, vou fazendo aqui e vocês vão observando aí, tá bom? Sit and talk all night. We just let the good times pass. Got caught up in our fights. I say I don't mind, but that's a lie. Thought we'd work it out. I've tried to let you go. Memories they tend to stay. Doesn't matter anyway. Cause it won't be. Thank you.
pessoal, já bati a mistura, gente, e vou mostrar pra vocês o ponto que ele fica. Vocês viram que eu não bati muito o queijo, né? Porque eu não gosto de bater, eu gosto de colocar ele no final e bater bem pouco, ó. Vai ficar bem aquele sabor de queijo concentrado. Agora a gente vai passar, ele fica assim mesmo, tá? Nessa consistência, né? Que nem a massa de pão de queijo enrolado não, tá bom? A gente vai colocando aqui na forminha. Tem que ser só um pouquinho, porque vai inchar, né? Eu não coloquei fermento nessa receita. Eu já fiz com fermento uma vez, aí teve algumas pessoas que comentou assim que não precisava pôr. Aí eu tô testando hoje sem fermento, tá bom? Colocar só um pouquinho. Aí não coube tudo aqui, gente. Eu vou pôr o restante aqui na outra forma. Que eu também já untei com óleo, tá? Ficou assim, ó, rendeu esse tanto aqui e agora eu vou colocar ali no forninho que tá quentinho, né, pra poder assar. Aí eu tô imaginando queimar, porque como deu duas formas pra colocar, eu vou colocar essa aqui embaixo, essa parte de baixo sempre queima, sabe? O bolo, porque ela é muito quente. Eu vou diminuir um pouco o fogo, eu vou colocar as duas aí que já assam ao mesmo tempo. A carne, gente, ó, tá aqui secando a água, fritando, toda hora eu venho, coloco um pouquinho. Aí já é gordura, tá vendo? Aí ela vai cozinhando e fritando. E o feijão também, eu já tirei a pressão. Esse feijão cozinha muito rápido, ó. Cozinhou, quebrou os grãos tudo. Eu não gosto quando isso acontece, mas... um minutinho que eu descuidei, ele cozinhou demais. Aí falta temperar, já coloquei uma água, que hoje eu tô com vontade de comer um macarrão. Faz dias que eu não faço macarrão. Sempre fazendo muito legume e verdura todo dia. Aí hoje deu vontade de comer um macarrãozinho. Acho que vou fazer um macarrão hoje. A carne já tá assim, bem cozidinha. Aí agora eu não coloquei mais água, né? Tô deixando ela terminar de fritar. Olha que carne bonita. Já tô aqui também refogando um arrozinho com cenoura. Coloquei uns torresminhos pra fritar ali pra poder fazer o feijão. A água do macarrão também já tá fervendo. E eu vou colocar aqui um macarrãozinho. Vou fazer isso aqui hoje, ó. Eu tinha aberto isso aqui faz dias. Eu já aproveito que tá aberto e vou fazer dele. Fiz até uma sopa tão gostosa com ele essa semana. Nossa, ficou tão bom. Aqui a gente não é de fazer macarrão todo dia, não, sabe? Mais ou menos uma vez na semana. Às vezes tem semana que a gente nem faz. Quando tem, assim, bastante legumes e verduras, a gente opta, né, por comer mais legumes e verduras. Deixa eu colocar água aqui, que já tá torrando aqui o arroz. A panela é quente demais. E rapidinho ela cozinha, gente. Eu vou picar um tomatinho daqueles que eu colhi na horta, né? Cereja, pra gente fazer um tempero bem gostoso pra refogar aqui o macarrão. Essa pimentinha deliciosa, gente. Que delícia. É muito gostoso pra fazer, ó. Aí, tô aqui, né, refogando o tempero do feijão já. Coloquei alho pra fazer o almoço todo, com sal aqui, fresquinho. Vou já picar o tomate ali pra eu poder fazer o molho do macarrão, que já tá quase cozido também. Aqui eu piquei cebola, pimentinha de cheiro, coloquei banha, coloquei alho com sal, coloquei os tomates, tá aqui refogando, fazendo aquele molinho. Coloquei também um pouquinho de páprica picante e um pouquinho de tempero baiano. Vou colocar um pouquinho de água aqui pra fazer aquele molinho, né, pra gente refogar aqui o macarrão, que eu já escorri ali, já cortei um cheiro verde por cima, ó. A carne já tá fritinha, eu cortei uma cebola, deixei aqui pra abafar, olha que delícia. Nossa, tá cheirosa, viu, gente? Espalhando pela casa inteira. O arroz tá aqui, ó, já terminando de secar, o feijão já tava fervendo muito, eu até tirei ele aqui pra fora, pra não ficar secando muito. Agora só falta refogar aqui o macarrão e também eu já cortei uma salada. O pão de queijo já tá quase pronto ali já também. Coloquei o macarrão e, gente, tô aqui refogando, olha que gostoso. Acho que a iluminação aqui nem tá bonita, mas tá bem vermelhinho o macarrão, bem amarelinho. Eu tirei o pão de queijo do forno agora, gente. Olha que bonitinho que ficou. Nossa, ficou muito lindo. Esse daqui eu não cresceu até em cima, né, gente? Porque a receita todinha, ela dá essa forma cheinha, né? Mas aí como eu dividi nos pequenininhos, mas mesmo ficou muito bonitinho. Vou tirar um aqui e cortar pra vocês verem como que ficou por dentro. Ó, que delícia. Tá bem fofinho, ó. Eu nem levou fermento, né? Mas gostei mais do resultado, porque quando a gente coloca fermento, ele sobe e depois ele volta, né? E aqui não, ó, tá bem firmezinha aqui a massa. Cheiroso, nossa, amei demais, ficou muito lindo, né?
levar mais na claridade aqui pra vocês verem a cor direitinho. Olha que bonito. Tá muito lindo. Eu vou tirar uma aqui, gente, pra vocês verem. Olha que lindo, gente. Tá muito bonito. Amei o resultado. Partir aqui pra vocês verem, que eu tô com a mão só. Aí tá ruim de segurar, né? Ó. Nossa, amei. Vou deixar na descrição do vídeo direitinho pra vocês fazerem aí, tá bom? Como que ficou. Ó o barulhinho. Casquinha crocante por fora e por dentro bem fofinho, ó. Bem macio. Olha. Tá super parecido com o pão de queijo que a gente amassa mesmo, né? Deixa eu ver se tá focando direitinho pra vocês verem. Que delícia. Nossa, amei demais o resultado. Ficou muito macio por dentro e aquela casquinha crocante por fora, ó. E não baixou, tá vendo? Toda vez que eu fazia, eu colocava fermento, ficava bonito e murchava. Daí, até um dia uma seguidora comentou assim, Lia, não coloca o fermento não, né? E realmente, sem colocar fermento, fica muito melhor, porque ele não murcha, né? E não fica assim, tipo, solado por dentro. Ficou muito bom. Gostei demais. E ficou pronto, gente, aqui o almoço, ó. Aqui o feijãozinho, com caldinho bem grosso. Tirei lá da trem, porque tava fervendo e secando muito, né? Aqui a nossa carninha de porco deliciosa, ó. Bem fritinha e cozida ao mesmo tempo. Um arrozinho aqui bem soltinho. Eu amo arroz soltinho, gente. Esse aqui é o arroz Kika que eu comprei na promoção dia do vlog de compras, ó. Eu nunca tinha usado ele e eu tô amando, ó. Ele é bem soltinho. Gostei demais. Aqui o macarrãozinho aqui com molho de tomate caseiro. Fiz uma saladinha aqui de alface, rúcula, tomate, cebola. Temperei só com azeite hoje. E aqui um suco de maracujá natural. Que eu fiz agorinha também. Ele subiu aqui, ó. Estava bem grosso. Tudo muito bom. Delicioso. E a gente vai almoçar. E depois, mais tarde, eu vou olhar aqui. Se não tiver muito grande, a gente volta pra fazer o tempero, tá bom? Só após almoço, já por aqui. Já, na verdade, já estão umas 3 da tarde. Eu vou agora socar meu tempero aqui no pilão de pau, gente. Eu vou fazer temperinho aqui, sabe? Não é sempre que eu faço, não. Mas de vez em quando eu faço. Ainda tem a tradição de fazer, socar o tempero no pilão de pau, né? Dá uma ventania. Nem sei se o vídeo vai estar aí ventando aí pra vocês. Tá fresquinho aqui de baixo, mas lá fora o sol tá quente. Aí eu separei aqui as coisas que a gente vai usar. Descasquei o alho. Deixa eu mostrar pra vocês o que é que eu vou usar aqui pra fazer o tempero, tá bom? Gente, aqui eu tenho o alho poró. Eu pego o pé, corto bem no pezinho dele. Aí eu corto o caule e também um pouco das folhas. Não corto todas as folhas, porque dá muita folha, né? Daí eu aproveito tudo. Aqui o alho normal, eu gosto sempre de colocar uma pimentinha. Aqui tem pimenta biquinho que já tá dando ali no meu pé, né? Tá cheio de pimenta biquinho de novo. E aqui é aquele pimentão doce, que ele tem um sabor muito gostoso. Quando eu faço o tempero batido lá no liquidificador, geralmente eu gosto de colocar cebola, pimentão. Mas aqui eu não coloco porque dá muita água e fica ruim pra socar, sabe? Aí aqui é os coentros, né? De bolinha que a gente colheu verde lá aquele dia com vocês. Acho que foi no último vlog que saiu aqui, né? Que eu mostrei colhendo, arrancando os pés. Aí primeiro eu gosto de socar ele com um pouco de sal, porque ele é mais durinho pra socar. E às vezes fica bandinha inteira, né? Aí eu vou colocar ele aqui no pilão. Meu pilão tá ali já lavadinho, ó. Eu uso pilãozinho de pau antigo, gente. Esse era da minha mãe. Quando ela se mudou daí, ela deixou. Daí eu uso ele só pra socar tempero mesmo, sabe? Hoje em dia a gente não tem o hábito de socar muita coisa mais. Mas às vezes eu ainda uso pra fazer tempero, pisar o café em grão, pisar assim alguma coisa, né? Aí eu vou começar colocando aqui o coentro. Colocar aqui o coentro primeiro. Aí eu gosto de adicionar um pouquinho de sal, né? Pra pisar. Porque senão derrama tudo, gente. E agora vamos socar aqui primeiro pra depois a gente colocar as outras coisas. Gente, aqui já tá socadinho aqui o coentro no sal, ó. Moeu tudo direitinho. Aí agora a gente vem aqui acrescentando as outras coisas, né? Aí tem que acrescentar pouco, porque o pilão ele é bem pequenininho. Aí dá pra pisar de umas 2 ou 3 vezes, né? Passar um pouquinho de sal pra poder ajudar a socar e não derramar. Ó, gente, tô finalizando já de pisar meu tempero aqui, gente. Ó, depois que eu pisei de 3 vezes, eu fui e coloquei ele tudo aqui, ó. E agora tá pronto. Ele fica bem úmido assim, porque eu gosto dele mais com alho, sabe?
Olha, fica uns pedacinhos de alho, mas não tem problema. Eu gosto muito desses pedacinhos de alho na comida. A gente frita ele bem na banha, assim, fica uma delícia. A pimentinha também, ó, ficou bem assim à vista, mas tá cheiroso, aquele cheiro gostoso de pimenta. Gente, isso aqui pra temperar um franguinho caipira, um feijão, é uma carne de porco. Fica tudo de bom. E olha que coisa mais boa, gente. Encheu o potinho aqui, ó. Nossa, maravilhoso demais, viu? Quem é de vocês já fez tempero assim no pilão de pau? Comente aqui pra eu saber. Aqui a gente já fez muita coisa nesse pilãozinho, viu? Socava arroz, socava café de manhã cedo pra fazer o pó, socava café em grão. Muita, muita bênção, né? Coisas que hoje em dia o povo deixou no esquecimento, né? Não usa mais. E olha, esse potinho ele é de 500 gramas. Rendeu bastante, né? Eu acho que eu coloquei aqui umas, mais ou menos, umas 15 cabeças de alho. Só que o alho não tava muito grande. Mas isso aqui pra mim, no máximo 15 dias eu acabo com ele. Porque ele tá mais pra alho, né? E eu gosto de usar bastante alho. Tempero todo dia, faço comida todo dia. Então não dura muito tempo. Mas tá ótimo, graças a Deus. Tá, eu falei pra vocês no começo do vídeo que eu ia mostrar as plantinhas que eu comprei, né? Aí eu vou mostrar aqui. Eu comprei essa muda de rosa menina. Olha que lindinha. Já veio com a florzinha e ela é vermelha. Aí não veio nesse vaso, veio num vasinho bem pequenininho, aí eu comprei esse vasinho e transplantei, olha que lindinha. Aí coloquei aqui nesse paneleiro aqui, que já tem algumas plantinhas. Aí lá na jiboia, que eu falei pra vocês, tinha um galinho, né, todo cheio de brotinho no lado da madeirinha que veio. Aí eu plantei aqui, ó, também, deixei aqui também no paneleiro, ó. Parece que já tá pegando, gente, nem murchou do dia, já tem acho 4 dias hoje, né, nem murchou, tá bem bonitinho, eu acho que vai pegar. Aí eu comprei esse colar de pérolas. Gente, era uma mudinha petititinha de nada. Bem pequenininha mesmo. Aí eu comprei o caqueirinho, ó. Coloquei aqui. Vamos ver se ele vai se desenvolver. Porque era uma mudinha bem pequenininha mesmo, né? E eu tava com muita vontade de ter esse. Pra cá tem outras plantinhas também. Que eu pendurei pra cá. Que antes não tava aqui. Coloquei essa avenca aqui. Que também dá bastante sombra. O Dani já tá lá molhando as plantas. Ó, já tá de tarde agora de molhar. Aí deixa eu ver. Deixa eu mostrar pra vocês a rosa do deserto. Eu acho que eu já tinha mostrado pra vocês esse cantinho que eu fiz aqui, né? Pra colocar minhas violetas, porque tava tomando sol lá fora. A avenca também que não gosta de sol. E eu aprendi no YouTube, assistindo o vídeo, gente, que o que é bom pra regar violeta é beterraba. Pega uma beterraba e bate no liquidificador com 1 litro de água e você rega de 8 a 8 dias violetas. Diz que é bom pra florir, né? Aí eu tô fazendo isso. Eu fiz domingo, aí no próximo domingo eu faço de novo. Porque aqui não toma sol, então não precisa molhar todo dia. Eu tô molhando de 8 a 8 dias com a água da beterraba, né? Vamos ver se vai dar certo mesmo. Se vai dar certo, né? E se vai florescer igual eu vi lá no vídeo. Mas tá bem bonitinha. Pra ali é os meus cactos, que eu amo de paixão. Ah, ali também tem uma, ó. Eu comprei esse também, esse cacto aqui. Tinha vários lá, mas já eram todos iguais os que eu já tenho aqui, ó. Olha que lindo esse. Tava num vasinho bem pequenininho também. Aí eu coloquei desse daqui, ó. Sou apaixonada, gente, por cacto e suculentas. Essa aqui é a minha flor de maio, que eu comprei daquela outra floricultura outro dia que eu fui lá. Tava com flor, mas aí não deu mais flor também. Ó, mas tá pegadinho, tá bonitinha também. Aí pra cá tem aquelas plantinhas que vocês já conhecem, né? Vocês já viram que eu fiz outro dia esse cantinho aqui das plantas. Ali tem umas plantinhas. Ali meu pé de moranguinho, tá bonitinho, ó. Cheio de moranguinho. Lá do outro lado parece que tem um também quase já amadurecendo que eu vi ali. Deixa eu ver. Olha aí, ó. Quase amadurecendo já. Naquela sementinha que a seguidora me viu hoje, né? Tem semente de morango. Eu vou plantar pra ver se nasce. Aí, ó, as minhas rosas do deserto, eu coloquei elas aqui, gente. Eu comprei esses caqueiros, plantei, né? Comprei o substrato que já vendia lá na floricultura, que a moça falou que é bom usar próprio pra rosa do deserto. Aí eu plantei com substrato. E as minhas plantas daqui que eu tenho, todas são plantadas com adubo de gado, né? Mas aí a moça falou assim que ela gosta de substrato, não sei o quê. Aí eu fui e comprei. Aí eu comprei essas duas mudas. Assim, eu queria ter comprado uma já florida, sabe? Pra mim ver a cor da flor, gente. Porque tinha cada linda lá. Cada uma mais linda que a outra. Só que todas as bonitinhas que eu vi já tava vendida. E só tinha uma lá que tava muito linda, assim, num caqueiro. Só que eu achei que tava muito cara. Tava R$150 já plantada num caqueiro lindo, sabe? Essa tava florida, mas eu não comprei, não. Mas se Deus abençoar, eu ainda volto lá e vou comprar mais rosa do deserto. Aí eu não sei que qual coco vai abrir. A moça também não saberia dizer. A moça também não soube dizer, né? Qual coco que elas vão abrir aí. Mas, ó, que muda linda. Essa daqui foi R$20. Essa daqui foi R$50. Aí,
para quem é daqui da região, né? Foi lá na Floricultura Olabama, fica ali de frente à pracinha, uma pracinha nova que tem lá em Licínio, né? Aí eu comprei essas duas, mas se Deus permitir, ainda volto lá e compro de novo, porque acho linda, né? E é isso, gente. Esse foi o nosso vídeo de hoje. Vou dar tchau para vocês, que vou cuidar das minhas hortas agora. É, muito obrigado pelo carinho, muito obrigado pela companhia, pelos comentários que vocês têm deixado aqui nos vídeos, né? Eu fico muito, muito feliz, não dou conta de responder todo mundo, mas quero agradecer assim, em nome de cada inscrito que sempre tá com esse carinho com a gente, né? Que isso só fortalece, né, o nosso canal, só fortalece também a vontade de estar cada vez mais aqui com vocês, tá bom? Então, beijo aí no coração de cada um de vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, pessoal!